picture. A Anne Frank era uma menina judia que morava aqui, aqui em Amsterdã, e ela passou 2 anos escondida aqui nessa casa, num anexo secreto, nos fundos da casa. E era impressionante porque o lugar é completamente escuro e pequeno, e pensar que uma pessoa dos 13 aos 15 anos ficou 2 anos ali com mais 7 pessoas. Eles ficaram ali até o finalzinho da guerra, mas só o pai sobreviveu, então eles eram triste, mas que deixa mensagem de força e, apesar da dificuldade de acreditar na bondade humana, e a gente não sabe o que teria acontecido com ela, mas a vida dela já valeu pela mensagem que ela deixou. Essa daqui é a entrada da casa e do Museu Anne Frank. A casa que ela ficou mesmo escondida na cidade do Norte. A gente acabou de visitar, a gente leu o livro no Brasil antes de vir pra cá e agora fez a visita, e façam isso. Ela fica muito mais rica e emocionante conhecendo toda a história mesmo, vindo aqui e saber o que aconteceu naqueles lugares. Se a gente passa pelo depósito, aí vai pro esconderijo, cozinha, o quarto dela. Então a decoração que ela fez nas paredes, com as fotos dos artistas de TV colados ali. Aí depois na visita do esconderijo tem a parte do museu, que tem filmes, tem relatos, objetos, diário mesmo. A gente comprou online, também vale a pena, porque se você vier no frio que nem a gente, você não pega fila. Ou a mesmo, fila ali atrás. Ou mesmo no verão você economiza tempo e já vai direto pra entrada. É um passeio, não é muito demorado. É cerca de 1 hora. Tem muitas escadas, então se preparem pra subir uma escadinha estreita. Tá muito frio. Tá muito frio! Vou parar de gravar, socorro! A gente tá aqui dentro de um pub que a gente chama Vandael, mas ali fora tá a Praça Dan. Now, can anybody tell me how much energy it takes to power Las Vegas? I just have a question. Is this a goddamn... goddamn, you know. Que era a função original da praça. Foi uma barragem em Amsterdã que, inclusive, gerou o nome da cidade. É a barragem do rio Amstel. Então, Amstel Dam, que virou Amsterdã. E esse porto conectou os dois lados do rio e, no século de ouro, era o maior porto da Europa. Em volta tem Palácio Real, tem várias lojinhas, tem o Madame Tussauds. Tem uma história triste nessa praça, que depois a Holanda se entregou na Segunda Guerra, no final. Os holandeses estavam comemorando, cantando aqui na praça. Aí alguns oficiais da Marinha Nazista subiram no prédio e metralharam o povo que estava ali comemorando. Eles estavam bêbados e instalaram metralhadoras ali em cima do prédio. E só pararam quando o pessoal da resistência subiu e fez com que eles parassem. E aí mais de 100 pessoas ficaram feridas e umas 30 pessoas morreram. Hoje em dia, essa praça é o centro de Amsterdã e, por enquanto a chuva não para, a gente tá aqui tomando uma cervejinha nesse pub, e ele é meio aconchegante, quentinho, e tem uma cerveja barata. O que é isso aqui? Sim. Aqui você pode fazer putaria ou jogar xadrez. Ah, boa. Tem no cérebro e o corpo ao mesmo tempo. Igual na boca de jogar xadrez. It's a beer koning. We're welcome at the beer koning. We're the Amsterdam beer bottle shop. We sell over 1500 different kinds of beers from all around the world. We're open 7 days a week, and you're much welcome to welcome us in our store. And of course, we're glad to tell you a bit about our beer. Okay,
aí, pessoal, beleza? Tô aqui tentando me abaixar pra ficar do tamanho, pra acertar o ângulo. A gente tá aqui na The Beer Koning. É uma adega pequena, mas ela tem muito rótulo de cerveja aqui em Amsterdã. Ela é do ladinho da Praça Dan, é muito próximo. São quase que dois andares aqui, só de cerveja, prateleira por todos os lados. Cervejas raras, como a Westfleteren. Tem cervejas locais, americanas, belgas principalmente. Tem muita cerveja mesmo. E tem copos também de todas as cervejas, pra quem gosta de montar os copos. Todo tipo de cerveja aqui, pra quem é amante de cerveja, pode vir que é maravilhoso. Prost! Prost! Hi guys, you just bought a Westfleteren 8 and 12. Yeah. It's being produced in Belgium by one of the Trappist breweries. This Trappist brewery is this Abbey St. Sixtus, beer called Westfleteren. It's been already been announced multiple times as the best beer in the world. Yeah, well, this is the 8. It's a full flavor, malty 8% Abbey beer. And this is the Westfleteren 12. And that's as well a really strong, flavorful, malty, dark beer of 10.2% and also really rich. This one has been announced as best beer in the world. So, you enjoy. See you around in Amsterdam. When you see me in misery, come on baby, see about me now, yeah. Tempo que o Thomas do The Beer Koning, da Westfleteren, aquela loja que aqui do lado, de comprou pra gente. Tem mais de 30 tonelos de chope, vários rótulos de cerveja e não tem pratos pra comer, mas tem bastante petisco. Nossa, olha esse prédio tombando, dá pra ver a diferença ali? Cervejas. Essa praça, que ela já foi estacionamento de carruagens e carroças, hoje ela abriga a maioria dos teatros da cidade, vários restaurantes, bares e uma loja dentro dela. Chocolate, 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 eu só quero chocolate. Coelho de Nutella. Não adianta vir com Guaraná. Chocolate, o que eu quero beber. Ei. Whey com Nutella. Servidos? Atacar! Não adianta, Guaraná pra mim. É chocolate, o que eu quero beber.